Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos é ao mais um episódio de um Nosso Mundinho. Mano, tá chovendo, começou a chover até! Nossa. Não, olha aqui, ó, ó. Calma, não, não, não. Vou até provar pra vocês, olha. Barra Game Mod Criativo, ó. Pra vocês verem como não tá com cheat o mapa, mano. Mano, tá chovendo porque tá tendo vídeo novo de um Nosso Mundinho. Uhul! Não é possível, mano, não é possível. Mas então, como alguns de vocês ainda estão percebendo, a minha voz ainda não tá 100%. Não me diga. Mas já tá o suficiente para gravar um vídeo de um nosso mundinho. E bom, antes de a gente começar qualquer coisa, eu queria mostrar algumas alterações que eu fiz para vocês. Bom, eu já fiz um planejamento sobre esse rio que eu quero mudar ele, ele é muito raso. Eu coloquei piso lá, vocês já vão ver, calma, calma, calma. E Opa. uma inscrita mandou uma lista das cores de lã que já foram aqui. Eu vou estar tá colocando ela aí na tela agora para vocês. Ó, eu tenho dois ferros e 33 pedras que eu liguei aqui nessa fornalha industrial no último episódio. Deixa eu colocar os ferros aqui, olha. E bom, pra quem não sabe, essa fornalha industrial eu fiz junto com o Gui. Não faz muito tempo, não. Foi acho que o último episódio antes de eu ficar doente. Dá uma olhada aí no canal. Mas é o seguinte: ela é uma fornalha bem rápida e boa. Ah, já tem pedra aqui, ó. Porém, eu desliguei ela por causa que ela faz barulho e, né, quando não for usar não tem porque eu deixar ligado para recorrer Então agora eu vou ligar ela rapidão aqui. Agora tem que ligar aqui embaixo. O que, que eu desliguei aqui embaixo? Deixa eu ver. Ah, já sei. E aqui, pronto. Agora tem que empurrar ela, né? Ih, isso, vai ser difícil. Pó, pi, plá. Pó, bota aqui, pronto. Deixa eu ver se ela vai e vai voltar. Tá, tá funcionando. Então agora você tem. Tem que sair daqui, que não é tão difícil também. Agora, só a gente esperar que essa fornalha industrial vai começar a funcionar. Vou mostrar pra vocês como ela é boa. Ó, eu vou colocar essas 33 pedras, esses um pack de pedra aqui que eu tenho, ó. Eles vão ser sugados rapidão e vão esquentar. E olha como é rápido aqui já tem nas pedras. Ok, enquanto as nossas pedras estão esquentando ali na nossa fornalha industrial, eu queria aproveitar e mostrar uma coisa que eu fiz pra vocês de legal. Bom, ó, eu dei uma mexida na decoração daqui. Eu troquei o chão. Esse bloco é bem legal de fazer. Bom, eu fiz o chão de tijolo vermelho do Nether. Eu não tenho uma crafting table aqui, mas o craft dele tá aparecendo aí na tela pra vocês. É um bloco bem bonito e bem chamativo. Eu gostei. Dele, eu nem sabia que existia ele, eu tava olhando por aí e eu achei não o que fazer dele. Eu tô fazendo algumas alterações aqui, em breve vocês vão ver tudo, mas por enquanto eu queria mostrar algumas coisas legais. Primeiro, que agora eu fiz um altar. Bonito demais. Aqui no meio tem o esmeralda, que são os membros de esmeralda do canal. A gente tem dois: que é o Veleno S Gamer e o canal do Trouxa. Lembrando que quem é membro esmeralda, eu vou estar tá tentando dar uma trazida em algum vídeo ou em alguma live do canal. Então, em breve, vai ter esses dois mania aqui em algum vídeo. Também tem os inscritos que mais ganham coração. Porque quem. Acho que se você comenta no canal, você sabe que só de você comentar. Se eu tiver lendo seu comentário, eu dou coração. Se eu li seu comentário, eu dei coração, ok? Então, as pessoas que mais comentam eu dou coração. É a Brenda, ela sabe quem ela é. E o Rafa Tintim. Então, eles estão aí um altarzinho pra eles também. Também, e também tem pro pessoal que é membro há mais tempo no canal. Que é o REE Games, que é o Rafa, e o Todorok Shouto, mano. Que é o Sednes, que eu tenho ele no Discord também. Bom, eles são membros há mais tempo do canal, então eles estão aqui. Então qualquer um de vocês pode aparecer que no altar, É só vocês se esforçarem, ou comentando muito, ou virando membro esmeralda, ou virando membro por mais tempo. E ó, pra quem tá vendo esse livrinho aqui, ó, vou dar uma dica. Vai ter uma novidade muito legal em breve. Vocês vão amar, vocês vão amar, eu juro. Bom, falta decorar aqui ainda e tal, né? Vamos ver se nossas coisas estão prontas. Falta muita coisa ainda, mas eu gosto de ver Como tá ficando bonito o nosso mapa? Eu tenho que tirar essa árvore de cogumelo aqui também, né? Pronto, acho que deu uma pequena melhorada já. Eu também tenho que dar uma iluminada aqui atrás desse, dessas estátuas e tal, mas vai ficar bem legal no futuro. Bom, vamos ver se nossas pedras estão prontas. Não, tá esquentando ainda, mas já foi bastante, né? Já já termina. Enquanto isso. A gente tem muita coisa pra fazer ainda. Uma coisa é pedir pra vocês comentarem no vídeo. Bom, como faz tempo que não sai vídeo, não tem comentário pra eu colocar de vocês, galera. Então, tentem comentar. Pode ser a cor, pode ser alguma coisa sobre o vídeo, mas comenta alguma coisa ou manda o canal pra algum amigo que eu quero colocar vocês aqui na parede, tá bom? Tô com saudade disso. Eu coloquei o mano Costa Gui, o Eric Fernandes, o DC News, o Everton Souza, o mano Matt Hatake, o Samurai Play, o Chuvinha Gostosa. Eu gostei desse nome. O Luan Lima, o Nairobi Trindade, o KD5, o Thomas, o Love Trap, o Galaxy. Também gostei. Desse nome. O Vinicius Lira, o canal do trouxe que é um membro esmeralda. E o LJJG. Eu acho que esse cara é bem meu fã, né? <laughs> olha a minha voz falhando. Coloquei o Epfano, o Zigiri Gamer, que ele é membro ferro, por falar nisso. O Natan Gamer e o João Pedro. Bom, eles são tudo membros aí, tá aparecendo na tela. E eu quero colocar inscritos também. Então, por favor, se você não é inscrito, se inscreve aí e comenta alguma coisa, beleza? Eu quero todo mundo aparecendo aqui no canal. E olha a galinha aqui, galera. Oi, Luma. Uma coisa que eu percebi é que olha aqui. Ela tá presa na linha, mas a linha não tá aparecendo nela. Que estranho, né? Será que é bug do Optifine né, ou do Minecraft? <laughs> Bom, mas eu acho que nesse tempinho já ficou de dia e também a nossa fornalha já deve ter terminado. Não, ainda não, falta pouquinho. Então, vocês também vendo que minha voz está morrendo. Então, ó, ó, olha que legal. Eu vou chegar bem perto da minha cara e quando eu sair de perto, eu vou estar com a voz boa de novo. Aí, ó, viu como é rapidinho? Eu falei que é cena. Vamos ver aqui. Ah, já tem bastante, acho que já foi todas. Eu quero fazer um pouco de vidro enquanto isso também. Vou deixar um pouquinho de areia aqui na nossa fornalha industrial para fazer uns vidro preto aqui. Olha, vou levar esses daqui. Vamos no lá já na nossa mob farm, que ela tem que fazer, né? Então, enquanto os bagulhos esquenta aqui, a gente vai fazendo. Cadê o buraquinho dela aqui? ó E tá chovendo de novo, né? chovendo toda hora nesse mapa. Eu não sei se algum de vocês já fizeram uma mob farm, mas é o rolê é o seguinte: essa é a altura do mob spawn. A gente vai botar um, dois, três. Aqui é o quarto. Então a gente vai quebrar mais um. Ó. Pronto, é só isso. Essa é a altura que nós temos que para esse lado, para cima. Ó, um, dois, três, quatro. O chato é que a RH2 não quebra instantaneamente essas Camblestone, né? Isso que vai ser um pouquinho chato de fazer. Mas eu vou quebrando aqui. E bom, como vocês já perceberam, ó: um, dois, três, quatro, aqui vai ser a parede. Você tem que quatro para todos os lados. Isso é bem fácil. Então vamos abrir aqui acelerado, que fica mais fácil. Bom, abrimos aqui uma altura de 4x4, 4, ó. Aqui é a altura do spawner, só que não conta. 1, 2, 3, 4, ó. Tem aqui 4 de altura. Bom, se vir pra cá também tem, ó. 1, 2, 3, 4. Pra cá também, ó. 1, 2, 3, 4. Tem pra todos os lados 4, ok? Então agora o que eu tenho que fazer é descer mais 4 pra cá. Então, ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4. É só fazer isso daqui, descer isso daqui tudo e abrir esse quadradão. Então agora também é bem fácil. Agora a gente vai acelerar de novo. Olha ah, vendo como é rápido. Ah, ah, e lembrando: se esse vídeo bater 3 mil likes e aparecer 500 inscritos novos no canal ainda hoje, eu vou trazer um vídeo de meia hora de um nosso mundinho com participantes ainda. Então é só você mandar o canal para um amigo que é muito fácil. Enfim, agora vamos acelerar isso aqui, que quebrar bloco é chato, né, galera?

Pronto, ó. Aqui tá tudo feito. Deixa eu dar mais iluminado aqui só por garantia. E pronto. Bom, agora fazer o resto da mob farm é bem fácil até. Nossa, ficou um espaço bem grande, né? Bom, a gente vai escolher algum dos lados. Eu quero escolher esse daqui. E a gente vai cavar aqui, olha. Só dois. Na real, até três pode ser bom. Cava três aqui de altura. Eu cavei três de altura aqui. Eu vou descer mais um, olha. Na real, dois. E aqui, eu vou tá cavando um pouquinho fora, mas é porque eu quero fazer decoração de tijolo de pedra. Se você estiver fazendo só pra enganchar pena faz isso aqui não, que é perca de tempo, tá? Ok, os mobs vão nascer aqui. Aqui tem uma altura de três. Três blocos, que é pra eles passarem pulando e não dá problema, eles vão cair aqui numa mini correnteza de água não há necessidade de gelo, vai acelerar mas vai tá assim ser indiferente, os mobs vão cair aqui olha, que daí aqui eles vão cair pra cá vão descer esse mini túnelzinho aqui, eu sempre fiz com 3 de altura pra, não, com 2 de altura depois o bloco pra eles poderem pular, sabe daí eles vão cair aqui numa mini correnteza e chegando aqui, vai ter duas placas e eles vão subir infinitamente pra água, então vamos lá buscar tudo isso, porque agora tá chegando a parte mais fácil da mob trap, que é só finalizar ela basicamente, vamos fazer uma saída por aqui, tá, então pra essa parte a gente vai precisar de soul sand Água e placa. Então, tentem pegar esses recursos. Vocês viram que eu nem mostrei o recurso que precisa tanto no vídeo de hoje, porque é tudo bem fácil mesmo. Tá, voltando aqui em cima, eu acho que que esquentou mais pedra É, isso é bom Deixa eu colocar mais algumas aqui Bom, eu queria um pouco de gelo, eu tenho putz só tenho gelo compactado e gelo azul Eu não tenho gelo normal Nossa, gelo mais barato eu não tenho Vai com um balde de água, vai Opa, faltou a placa, né Bom, eu dei uma olhada aqui e eu não achei Soul Sand Então eu vou pegar alguma rapidinho ali no Nether Que Soul Sand ajuda muito nesse projeto Muito Então se você puder ir pro Nether pegar, pega Até porque, né, se você parar pra pensar A Soul Sand depois ponto 1.14 já virou uma coisa indispensável Eu tô com light eu tô com light, né? Por causa que, ó, com a Soul Sand, você bota ela lá os negocinhos tudo voos. Qualquer bicho vai pra cima com tudo rápido na água. Isso agiliza muito. Eu vou pegar só isso aqui, já tá bom. 13 não, né? Vai. É vinte mais 20. 25. Nossa, pegou tudo isso, credo. Ah, e vim aqui no Nether, me lembrou a seguinte coisa. Mais pra lá tem o portal do lugar que eu tô quebrando um chunk na mão. Então não se esquece aí, quem é membro do canal, dá uma olhada na comunidade do canal. Porque quando eu for fazer live quebrando o chunk na mão, eu aviso, ok? Talvez hoje tenha uma. Então, se você é membro, olha a comunidade do canal, que eu aviso se eu for fazer a live quebrando um chunk na mão, tá bom? Mas enfim, vamos lá. Deixa de enrolação, né? Ainda mais porque essa mob trap não vai ser feita sozinha, né, tem que fazer ela Então desce, vai, desce Cadê aquela subida que eu havia feito? Ah, aqui Aqui não tem mais muito o que fazer, a gente pode fazer uma paredinha de vidro aqui pra gente quiser assistir as coisas Mas por enquanto não Ó, aqui a gente tem que fazer o quê? Tem que botar a soul sand, botar uma placa aqui, outra placa aqui E começar a cavar para cima aqui, só que isso vai demorar um pouco, então vamos subir no bloco, vai Pronto, chegamos onde a gente queria, agora já tá saindo água Então eu vou fazer o seguinte, ó Ó, tem que botar uma areia aqui e uma pedra aqui Consegui! Nossa! Eu achei que não ia dar, porque, tipo, a areia cai, ela tem física, né? Tal. Enfim, quando a gente chegar aqui, a gente cava. Vai ter isso em todo lugar mesmo? Bom, agora é só a gente quebrar esses três aqui até lá embaixo. Bom, lembrando que aqui a gente só vai fazer algum jeito pro zumbi levar dano automaticamente. Então você pode fazer o jeito que você achar melhor, sinceramente. Mas eu acho que assim é o jeito que fica mais legal. Bom, agora um conselho de amigo. Vem aqui na mob farm, quebra uma área de dois por dois. Você pega mais uma água e coloca aqui. Faz uma água infinita que vai ajudar. Tem um esqueminha de alga também, mas eu tenho preguiça de fazer. Todo mundo sempre enche meu saco, mas eu não quero fazer. Bom, e agora é só você subir a água até lá em cima. Não é tão difícil, só é chato. Uh, vamos tirar essa Soul Sand aqui que ela tá atrapalhando um pouquinho, quase nada. Tá, e gente, eu fiz algumas alterações bem leves. Na real, a gente vai finalizar essa farm agora praticamente. Bom, a gente vai vir aqui, vai colocar uma Soul Sand aqui e é bem simples. O zumbi vai pisar aqui, ele vai ser jogado pra cima. Pode ser uns 20 blocos de altura. Quando ele chegar aqui, ele vai ficar meio travadinho, mas como vai ter mais zumbi, um vai empurrar o outro. Ele vai vir pra cá, vai parar aqui e vai cair aqui. Bom, eu não perdi vida porque eu tô de armadura. Eu tô aqui, ó, com peso pena 4. Mas como o zumbi não tá, ele vai cair aqui e vai perder a vida dele inteira. E só vou vir aqui e dar um tapa. A parte boa é que a gente vai estar tá menos de 16 blocos daqui, ó. Se contar, vamos contar junto, vai. Ó, aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A gente pode ficar até dois blocos dali. A gente pode ficar até aqui, olha aqui, ó. Se a gente ficar aqui nesse bloco de vida, Ainda tá spawnando os zumbis. Então a gente tem muito espaço para ficar longe. Então agora é bem fácil, para ser sincero. A gente pode até tampar aqui, porque eu já fiz a entrada daqui, né? Pronto, agora é o seguinte: a gente vem aqui, como quem não quer nada, eu não devia ter tampado Algo infinita. Ai, às vezes eu sou meio burro, mano. Não me diga! Não tem problema, eu vou lá buscar outra água infinita, mas. Nossa, nossa, meu Deus, burro demais. Que merda. Hein? Pronto, água infinita de novo, né? Tá, coloca uma aguinha aqui, pega outra aguinha, coloca ela aqui, pega mais uma aguinha e coloca aqui embaixo. Bom, os zumbis eles vão vir pra cá atraídos por mim. Na real, que tem uma água aqui ó, também. Ó. ó, os zumbis vão vir pra cá e um vai empurrar o outro. É bem simples, não precisa nem fazer muita graça aqui nessa correnteza, porque ela não vai ser difícil mesmo. Se quiser, eu posso até aumentar, tipo aqui, ó, se eu quiser, ó, tipo, ó, tipo, dá pra. Se você quiser, você aumenta, sabe? Mas não precisa não. Aqui tem a correnteza pro zumbi cair. Aqui a gente vai botar água em tudo, ó. Ah, ok, beleza. Bom, eu passei uma informação errada aqui, galera. Vocês vão fazer o seguinte, ó, vocês vão botar um bloco aqui. Aqui, olha, contra o lugar que você tem que cair Daí aqui a gente começa a colocar as águas Agora pega mais uma aguinha aqui Tampa aqui, pronto, ó, então a água vir aqui, o zumbi vai cair, ele vai escorrer até aqui Aqui a água tá um pouco lagada, o mapa não sei porquê Mas a água vai escorrer aqui, olha, pá Pronto, atualizei. A água chega até aqui, bem de boinha. O zumbi vem, cai. É arrastado pra mob trap. Beleza, até que tá fácil, né? Então vamos quebrar essas tochas aqui também, né? Beleza, a partir de agora já pode começar a nas... É que o mapa tá muito lagado. Eu não sei porque, mas o mapa tá muito lagado. Eu acho que é meu computador. De qualquer forma, ó, já tá tudo escuro. A gente vem para cá. Deixa eu iluminar aqui, né? Eu não trouxe madeira. Bom, se tudo der certo, ó, o zumbi tá vindo aqui. Ele vai chegar aqui, o outro zumbi vai empurrar ele. Olha que legal. E quando o outro zumbi empurrar ele. Cadê o outro zumbi chegando? Ó, um zumbi empurra o outro. Que daí ele sobe, olha. Ó, ele sobe lá, chega de boinha lá. Em cima, o outro zumbi por ele, ele cai. E quando ele chega aqui, é três tapinhas pra morrer. Então significa que ele precisa de um e meio de dano. Então qualquer espada pode matar ele. Bom, se eu descer aqui, ele vai morrer com um tapinha daí. Só que a gente vai fazer isso já já. Por enquanto, eu vou arrumar esse lag do mapa e eu vou arrumar essa farm mais decoradinha. Então calma aí. Eu dei uma pausadinha aqui no mapa Porque ele tava dando uma lagadinha Daí eu resolvi ver se eu conseguia fazer alguma coisa para resolver E eu consegui, agora ele tá bem melhor Os blocos quebrando na hora Tá dropando certinho do jeito que eu gosto e tudo mais Então, agora tá bem melhor Bom, a minha ideia era botar alguns vidros aqui E ver se os zumbis continuavam spawnando mesmo assim Eita, nasceu um zumbi ali em cima, louco Ó, gente, tá indo tudo bem a farm por enquanto Só tem algumas coisas que eu ainda quero mudar Enfim, eu tô fazendo uma área lá Olha quantos zumbis já nasceu Vamos matar eles aqui Nossa, não tem um lugar né, pra colocar os itens deles. Vai, Vamos matar mesmo assim, vai Morri Beleza, a gente deu uma matadinha aqui nesses pequenos zumbis. Vamos subir lá que eu quero pegar alguns itens pra fazer decoração, tá bom, gente? Calma aí. Pronto, galera. Terminamos a nossa mob farm. Fiz até uma decoração e eu vou levar vocês pra lá. Bom, primeiro eu vou... Eu, vou, eu fiz algumas alterações eu quero mostrar pra vocês. Depois eu vou mostrar tudo. Bom, aqui tá fácil. Aqui é a mob farm que jeito que vocês a fazer. Os Mob vêm até aqui, sobem na correnteza e caem aqui. Aqui tem um villager. Que daí eles vão ser atraídos pro villager pra subir nessa outra correnteza. Que nela, a gente é levado até a nossa passagem secreta aqui, super chique, 10 mil, olha. Até a nossa passagem super Secreta e olha, pronto. Aqui na nossa passagem secreta nós temos uma salinha, na qual tem uma iluminação bem básica para não atrapalhar o um mob spawner de zumbis aqui que nasce um zumbi de vez em quando nasce ali em cima. Eu queria impedir isso, não sei se pode. Aqui tem algumas decorações bem básicas e os zumbis caem daquela outra, última correnteza para cá. E é bem fácil que eu só vou dar um hit neles e vou formar XP. Bom, mas antes de eu mostrar qualquer coisa, eu queria pedir muito para vocês deixarem o um like e é só isso mesmo, só deixa o like, comenta alguma coisa aí e é nóis e pum. Mano, deu vários níveis. Não, olha, não para de subir. E bom, acho que vocês não perceberam a parte boa dessa farm. Eu peguei esses quatro níveis no tempo de decorar ela. Ela é uma farm de zumbi, dá pra fazer ela FK. Dá muito bem pra eu colocar um cachorro aqui, olha. Bem, aqui, bem nesse bloco aqui, colocar um cachorrinho aqui para matar eles, que eles não vão receber dano. Pra dar XP pra gente a noite inteira. Ou dá pra gente ficar matando a gente mesmo. No próximo episódio, eu posso trazer o meu cachorro aqui para vocês verem. Não faz muita diferença, porque essa farm realmente é muito boa já por si própria. Mas se vocês quiserem, eu trago. E se você quiser, você pode até deixar aqui aberto pra atrair os zumbis que nascem aqui em cima. Mas eu não vou deixar, não. Mas é isso. Vocês já entenderam a farm como funciona. É só você matar que vai pegar muita XP, muita XP, muita XP. E cair a armadura também, que é muito legal. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Espero que vocês façam uma mob farm, que é muito boa. E no próximo episódio eu vou estar com muita XP, que vocês vão ver quanto que eu farmei aqui em uma noite. Tá bom? Então é isso, galera. Espero que tenham é Falou e tchau!